Eu tenho uma memória afetiva gigante por ele. Para mim, é um dos alicerces do time vitorioso de 16, 17. Eu acredito muito. Tem um ponto que eu agregaria à tua manifestação, que eu fecho com exatamente tudo que tu disseste. Tem um ponto, que é a última chance. E a última chance no lugar que ele deu certo. Porque Ele está com 30 anos, né? ele só deu certo aqui. A verdade é essa. Ele depois não jogou e antes não jogou. Então, aqui, o espaço é dele, o ambiente é dele. Acho que o torcedor, assim como eu, tem uma memória afetiva muito, muito boa em relação a ele. Então, eu acredito nisso. E acho que se ele quiser, aquele jogador, concordo, é muito difícil a gente ter aquele jogador de novo. Mas se a gente tiver um pouquinho melhor, melhor que o Vina, nós vamos ter. Pode apostar que vai ser melhor que o E Vina vai ganhar fique. menos, inclusive. Sim, ganha muito menos que o Vina, né? Quanto é que... 200 e gatilhos. O Vina, assim, ó, no Grêmio eu não sei o salário dele, no Ceará era 500 mil. É um grande negócio, gente. Ele é melhor que o Vina. Se ele chegar aqui meio manquitolando, que ele tem um probleminha, ele dá, tu não sabe se ele tá É, manco ou se... o Luan tá com problema no quadril. Não, Ele problema no tinha quadril tem o problema de eu, tá? fascite plantar, Tá. de inflamação, e agora ele tá com um quadril Tamo, meio... fechou, Meio César? ruim. Obrigado. Fechou... Na verdade, não fechou nada, né, Meneghel? Estamos abertos ainda, mas... Depois sou eu! Mas eu preciso deixar... Viu? Depois sou eu! Eu preciso Não, eu deixar... perguntei se ele fechou o comentário Eu dele. preciso deixar bem claro, preciso deixar bem claro o seguinte, que eu tô torcendo muito pelo Luan. Muito. Tá. Torço muito pelo Luan. Ribeirinho. Cara, sabe que a minha principal preocupação não é o foco, o profissionalismo, né? Sabe, daqui a pouco a determinação de querer se recuperar. Eu acho que isso o Luan vai conseguir, o Renato realmente, ele é mestre nisso aí. Quanto tempo faz de 2018 para cá, Berenguete? Quantos anos? Mas não sabemos contar quantos anos é 18, de 18 para 23. Ah, Vamos decorar o viu, telefone dos patrocinadores. Tu Mas viu? aí tu tá me enlouquecendo. Tu viu? Eu não acho, consegue. Eu conta acho, nos dedinhos, conta nos dedinhos. Vai aqui, eu ó. acho. Vai aqui, ó. Tu sabe, 18, Meneghete. Meneghete, tu foi Eu injusto, quero Meneghete. eu Ele queria declarar, fazer uma eu quero altinha declarar aqui, contigo. eu quero Ele queria declarar fazer uma. o meu apoio a Eu sou Ribeiro tratado Neto. Faz tempo, dessa né? forma. 2018 faz tempo, né, Ribeiro? Sou tratado dessa forma aqui, sabe? Está sendo muito agredido aqui. Eu sou, eu tenho sido Não assim. sabemos Sabe como é contar que de 18 para cá. Sabe como é que as pessoas podem me ajudar? Como? No new canal. Ah, eu consegui uma inscrita para ti. Ah, é? Quem? Claro. Minha esposa, gremistona, na Lúcia Matos, falou: eu só me inscrevo em canal de gremista. Tá contigo lá. Quantos nós temos? Tá Quantos nós lá. temos? Nós Quantos temos, nós somos perto de 30 mil. Precisamos fazer Estamos um pouquinho trabalhando 30 mil mais. Já? É, vai, não, não, tá mais, grandão. Né? Tá grandão. Alô, não, Baldassi, tá. te cuido. O homem tu tá chegando poderia forte. tirar O homem aquela tá tua chegando chamada. forte. Poderia tirar aquela. Bom dia, amiguinhos. Aqui me incomoda. É, eu também, amigo. Oi, Beiro. Até porque tu roubou de Salzano, né? O amiguinhos é de Salzano, todo não, mundo não, sabe disso. Tá bem, todo mundo beleza. sabe. Tá, conclui aí pra mim ouvir o baldaço. Se eu fosse tu, me assumia gremista e aproveitava que o momento é de ocupação de espaço. Opa, Tu falava isso pra mim quando era chefe. É, eu sei, mas não, não. Aliás, no New hoje tem até dica de rock and roll e coisa e tal. E uma falácia que contam por aí sobre o Dia do Mundial do Rock, que vai lá. New Ribeiro Neto, lá, super canal do vejo, YouTube. Eu super Cara, vejo, no, eu vou no YouTube pra ver notícias de Grêmio e digo, ah, mas tem uma notícia sobre rock and roll, vou ver também. Me pareceu uma crítica. Assim, eu fiquei desconfiado. É só uma desconfiança, não bem, tenho convicção bem, disso, Ribeiro. Eu jamais irei falar isso do teu conteúdo. Eu sempre vou elogiar. Nossa, tapa de luva, tapa de luva. Tá, luva de assim, perica, ó, Meneghete, 5 anos, tá, Meneghete? Isso. Sabe que em 5 anos o futebol mudou, Meneghete. Por incrível assim, mas o que que mudou? Ele está cada vez mais intenso. Ele está cada vez mais competitivo. E eu tenho uma imagem que está fixada em mim do Luan Santos. Eu não sei se vocês se recordam, que ele recebendo uma bola no meio e aí um adversário simplesmente atropelou Pela ele. E aí, por e uma imagem, não vamos dar uma chance não, pro cara. Não, não é isso. Por uma imagem. Por não, uma fração de imagem. Eu não disse que eu estou contra, eu estou a favor. Eu só quero dizer que a minha preocupação não é tanto o foco ou o profissionalismo, porque eu acho que isso resolve. É a parte física. Eu acho que hoje ele não é jogador de futebol. Ele tem que voltar a ser jogador de o futebol. O Grêmio está abrindo uma equipe de beach tênis. É isso? O Grêmio está abrindo uma equipe de beach tênis e ele vai jogar beach tênis, Ribeiro. O Luan vai empilhar gols do Grêmio, e aí tu vai lá na geral do Grêmio, que eu sei que tu tá sempre presente lá, com a tua família. Temos representantes lá. Tua mulher é gremista, dona Alessandra, né? É. Teu filho é gremista, o JP, né? Sim, é gremista. Então, tu sabe, né? Tá tudo em casa, né? E tu vai, ó, vibrar na tela lá com os gols do Luan. Baldasso, eu quero te ouvir sobre o Luan. Luan tem 30 anos, gente. Nós não estamos falando de um veterano. Uma coisa, e eu sou contra repatriações, e eu tenho batido contra isso no Inter em várias oportunidades com vários nomes que surgem.
de alguém que deu certo há 10 anos e a gente traz de volta com 35, 36 anos de idade. O Luan é jovem. A idade do Luan hoje é a idade auge de um jogador de futebol. Então, assim, a questão com o Luan, ela passa exclusivamente por foco. Se o Renato tiver condições, como bom gestor de grupo que ele é, de estabelecer no Luan novamente um foco no futebol, em 15 dias o Luan está pronto para jogar, com uma boa condição física, trabalhando o que tem que trabalhar. Outra coisa, o Ribeiro está falando em intensidade, o Luan nunca foi intenso. Aliás, o Luan, quem estabeleceu no Grêmio um choque histórico, cultural no Grêmio, foi o Luan. Porque a torcida do Grêmio estava acostumada com o Herrera dando um carrinho na bandeira de escanteio, com o Sandro Goiano, com o time do Filipão, lá de 95, que era um time muito intenso, que batia o Dinho dando porrada. O Luan, ele botou abaixo uma tradição do Grêmio, porque o Luan nunca sujou o calção dele na vida. O Luan é um jogador que não tem intensidade, ele só tem uma bola muito acima de todos os outros. Eu ouvi alguém no programa dizendo há pouco que o Luan é melhor do que o Vina. O Luan é melhor do que qualquer jogador do Grêmio hoje, tirando o Soares. A questão é, o Renato conseguir fazer com que o Luan volte a ser um profissional de futebol. Se conseguir, e o Luan botar isso na cabeça, em 15 dias o Luan está jogando melhor do que todo mundo no Grêmio.